O Pepe, ele adora gato flexível também, né? Flexível, só meu piro mole, cara. Flexível, volta pra esquerda, ele vai, pra direita, ele vai. Como é que você vai ficar daqui? Não, eu fico diferente, né? A pessoa me chama, eu não tenho mais movimento do que as coisas. Fala aí, irmão. Tá latindo, caralho. Oh, oh. Bora, caralho. Oh, oh. Bom na rosca mesmo? Cara, eu sou indigesto na rosca. Foi bom, então. Bota pra machucar mesmo. Bota pra machucar. Tô sentindo lá embaixo. Lá embaixo. Vai, lá embaixo, caralho. Goza não, cara, mais uma. Ai, cara, mais três, vai, por favor, goza não. Só mais um. Ai, caralho, que velho gostoso.